Eu, Inácio, vim parar nesse mundo quando não tinha ninguém. Nasci feito rama resinguenta que desponta no cerrado sem que ninguém dê conta dela. Mas foi que num naco de tempo troquei minha vida por um grão de desacerto. As lembranças de minha infância. Sinto ainda aquelas que trazia os raios do sol dentro de mim. Era assim que eu sentia a luz por entre as copas das folhagens, nos dias clareados de azul abril. O arreio do cavalo manso, costume alegre das pedras no caminho, o traje novo do pai cheirando a dedicação. Um mundo que se descobria e se inventava diante dos meus olhos, suculento, bonito, diferente do mundo de fantasma que me tornei. Depois que o Júlio foi embora, o tempo passou. As lascas de lenha estalavam de aperto no coração da mãe. Nesse tempo, Ninha morreu. Se dão calor. O pai endoidou. Branca cresceu. Eu cresci. De novo, né? Já tá aí pensando. Quando é que ele volta, né? O tempo passou aqui, mano. E nada mudou. Tá tudo igual aqui, ó. Tá tudo igual. Nada. Nada é igual. Nada é igual. Mas fica nesse abastamento aqui. Que chorar eu não vou, não. Eu nunca sentei de ser de grande coisa mesmo.
que você tá fazendo? O que você tá fazendo? Mosquito. Mosquito. O borrachudo do pai. O borrachudo do pai. Eu vou me embora daqui. Eu vou me embora. Eu vou me embora daqui. Vai então. Eu vou me embora. Você tá com medo, não é? Medo? Dá pra sentir daqui teu medo. Eu vou me embora daqui. Nunca vai morrer nesse buraco. Foi Branca quem disciplinou meus beijos. Ela foi meus olhos e minhas pernas. Eu antes nunca tinha visto a beleza assim de frente, talhada em pele e árvore. Branca. Como branca é a lua de minhas noites. Você vai embora. Me deixar aqui sozinho. Você tem coragem? Ninha foi o esteio, o sal e o doce para cada um de nós. E Sidão, o seu grande amor. Homem de trabalho e carreira, braço forte, mãos calejada, acostumado a amansar nuvia e coração de mulher. Era isso que ela queria. Deixar a pele mansa e inocente para amarrar seu arreio em toco de macho. Eu só me lembro da radiola velha do meu pai. Tanto ele quanto eu sabia muito bem da dor um do outro. Cabeça de meu pai não aguentou. Minha continua no mesmo lugar de sempre. No primeiro lugar, à direita da mesa do pai, próxima à janela. Sei de minha finitude, sei que a mereço, mas ela é refinada demais para mim. Aquilo que sou e aquilo que nunca vou ser.
você andava fazendo? Como é que fui lá? Fiz um monte de coisa, né? Tudo trabalho difícil. E eu pensei que você tinha ido estudar. Estudar que jeito, mano? Gente da roça na cidade só serve pra burro de carga. Tava mais preocupado era em não morrer de fome. Lá tem um feijão desse? Um toicinho? Lá tem feijão de tudo quanto é jeito. É? Melhor do que o meu? Não. Melhor do que esse, não, né? É branca? É branca. Branquinha? Branquinha mesmo. Ixi. Mas ela cresceu. Cresceu muito, não é? E era tão pequenininha quando eu fui embora. Você lembra o que você prometeu? Seu mete pano, né? Eu não trouxe, não. Mas eu juro que da próxima vez eu vou trazer, viu? É bom ter um se reunido que nem nós está aqui agora. Você partiu botando a ausência no seu lugar. Foi pra nunca mais ver, ó. Mas eu sabia onde é que você andava. Você vivia me buscando. Eu sou distante agora. E diferente. De manhã, eu via chegar a saudade, transbordando meus olhos, igual a madrugada apartada do canto do galo velho. É dor que os olhos jamais disfarçam, ó. E cadê a minha gostar de me ouvir cantar? Fiquei sabendo que ela casou. E o marido dela? É trabalhador? Quem é ele, hein, mãe? Quem é ele? Júlio voltou para casa num tempo em que as coisas não mais aconteciam. O próprio tempo já era um acontecimento distante. Agora e diferente. Eram três filhas de um rei, todas as três eram belas, mas a mais bela de todas se chamava Esmeralda. Todos os três chegaram juntos, mas Esmeralda já estava morta, acompanhada de quatro anjos e Jesus perto da Vamos parar com essa cachorrada aí. Acorda, velho. Sou eu, seu filho. O Júlio. Eu voltei. Lembra de mim? Lembra de mim, né?
Lembrou? Ó, pegou? Vem, velho, vem. Vem, vamos dançar nós. Vamos dançar? Vamos, vamos dançar. Vamos. Seu Malaquia preparou 5 pebas na pimenta, só do forro de Campinho. Seu Malaquia preparou mais de 40. Isso, velho, dança. Isso. Tá dançando. Ei, vai pegar. Tá dançando. Pegou. O barulho do pai. Pois eu danço sozinho. Lá, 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 lá. Os namoros. Lá não tem namoro. Lá tem mulher. E tem posto. Lá tem mulher. E tem posto. Tem posto, tem mulher. Tem mulher e tem posto. Se bem que você nem sabe o que é isso. Eu já andei com mulher. Mentira. Mentiroso. Eu já me satisfiz com mulher, sim, senhor. Eu já me satisfiz com mulher, sim, senhor. Mentira. Você não sabe o que é mulher. Você vive aqui socado nesse mato. Você sabe o que é cabrito, o que é galinha, animal. Mulher não é cabrito. Mulher não é galinha, animal. Mulher é macia. E muito mais gostosa. Muito mais gostosa. Animal. Some daqui, desgraçado, animal. O desejo como alimento de uma alma vazia aos poucos se transforma numa força que corrói o coração de desgraçados como eu. Reza o ditado que a água violenta, represada sem vazão, em pouco tempo rebenta, levando tudo que há na frente. Com Júlio não foi diferente. Ele rebentou. Júlio? O que você quer? O que você quer aqui? Hã? Ô, mãe! Mãe, né? Ô, mãe! Você sabe o que eu quero, vagabundo? Não sei se você anda rolando um mapa com ele, mas agora eu também quero. Thank you.
Eu já me satisfiz com mulher. Sei por artimanha os pedaços de cada grota, cada reentrância, dos bombolados que elas gostam de fazer com a zanca. Certa feita, tomei ela de susto, processo no agrado do demônio. E ela foi erguendo a saia do vestido, deixando entrever o ubre entumecido. E eu fui deslizando a mão, tocando no seu prazer, lá no cantinho onde a atenção não alcança, desbravando a carne branca do corpo dela, sentindo a unha sucando a terra do corpo dela, desnudada toda ela à frente dos olhos, sentindo impedimento nenhum. Éramos dois corpos livres, nos deixando abrasar na chama do vexame. De minha parte, tenho vontade de varar o mundo, me satisfazer nos viscos que vaza dos meus canais, dos meus testículos. Ver que crime hediondo cometi. Fiz na mesa do pai uma casa de perdição. Olá, boa noite a todos. Que belíssima apresentação essa do nosso filme A Farpa. Fico muito feliz nesse momento de estar aqui agora, podendo compartilhar isso com vocês. Né? Já esperamos por isso durante muito tempo. Né? Já era para termos feito isso, né? E circunstâncias não deram. Mas, por incrível que pareça, né? Por ironia do destino, essa pandemia faz exatamente a gente rever essas questões todas e força a gente a fazer coisas, né, que a gente achava que não era capaz de fazer e que não precisava fazer, como, por exemplo, a exibição de um filme pela internet. Durante muito tempo, nós mantivemos esse tabu, né, mas a gente vê que isso é possível. Né? É claro, nas circunstâncias das coisas, né, a gente está se apegando a tudo que pode agora, né, para manter a chama da produção artística acesa. Então é isso, eu quero agradecer demais a presença de todos aqui agora, né, e dizer que esse foi o filme A Farpa, né, curta-metragem. Gostaria de chamar aqui para conversar comigo, né, e fazer parte desse programa de hoje, que vai se desdobrar amanhã, e no caso da Companhia Mínima, e mais para as outras duas semanas, com o espetáculo teatral A Farpa, e mais depois o outro espetáculo Espírito da Montanha. Eu gostaria de chamar aqui para estar conversando com a gente o Robinei Bruno, meu amigo e parceiro nessa empreitada da Farpa.
O Robinei é um grande amigo, parceiro já de muitos anos, já temos quase 20 anos, né? Mais 21 anos já, de atuando juntos, trabalhando, fazendo uma série de coisas. E a gente vai estar aqui conversando sobre essas transições aí do filme, da Farpa. Vamos lá batendo um papo legal sobre isso. E gostaria também de chamar aqui uma grandiosíssima convidada nossa, né, que eu tenho muita admiração e respeito, é a minha querida amiga Alice Martins. Seja bem-vinda, Alice. A Alice é professora de Arte e Cultura Visual da FAV e aceitou com muito carinho esse convite. Eu fico muitíssimo, muitíssimo grato. Viu, Alice? Muitíssimo obrigado. Eu é que agradeço, Felipe, imagina. Estar aqui com você, com o Robinei, é um prazer e uma honra também. Só dar o meu boa noite, Franco, boa noite, Alice, boa noite ao pessoal que está aí na live, no chat, está assistindo esse filme. É uma emoção muito grande na hora que o filme começou, a poder rever o filme depois de sei lá quantos anos a gente não vê o filme. Eu, pelo menos, tem muitos, vários anos que eu não via o filme. E lembrar, né, Franco, que a gente tem um projeto de um dia, quem sabe, a gente fazer dessa história, né, um longa-metragem que qualquer hora rola aí, se Deus quiser. É isso aí. Com certeza. Com certeza. Uma das questões que eu vinha trazendo aqui, que me chama muita atenção, é muito forte, né, nesse projeto do filme A Farpa, é justamente essa presença potente nesse universo de entrelinguagens. Né? Eu estava falando com a Alice, hoje mesmo a gente estava comentando, ela fez uma pergunta e eu falei, Alice, isso é uma questão muito forte em mim. Quando eu falo do filme A Farpa, eu não consigo me desligar da encenação. Eu estou nesse momento exatamente num lugar onde eu não consigo distinguir um e outro. Porque na minha cabecinha é muito fácil falar de uma série de coisas de um filme que foi um recorte, né? É muito difícil eu dizer para vocês o que é esse filme, porque eu tenho uma vivência e um punhado de imagens, de construções que vem de um espetáculo que é um longa, né? E tem muitas histórias por trás. Histórias minhas, inclusive. Então, A Farpa é um recorte. E eu fico pensando, né, o quanto que os nossos queridos atores, alguns deles devem estar assim, pô, mas eu queria que estava aquela cena tal, e não está. A gente teve que fazer um recorte. A gente precisou fazer para tentar extrair o máximo possível para chegar naquele roteiro, que era no roteiro inicial, né? Só lembrando, Franco, porque como a gente tinha um edital, né, para entregar, e o edital ele estipulava um tempo de 25 minutos, foi o máximo que a gente conseguiu conter esse recorte dentro do tempo dos 25 minutos, que era o edital que a gente tinha que entregar o filme, né, para a prestação de contas, né? Então, realmente, muita coisa a gente acabou não cabendo nesse recorte aí. Sim, sim. Alice, me fala uma coisa, Alice. Como é que é esse sentimento que está rolando? O que você acha que esse sentimento está rolando em mim? Essa percepção desse entre-lugar, sabe? De não, muitas vezes não se dar conta. Você começou a falar isso? Eu fiquei pensando que isso é uma coisa que me chama muita atenção, né? Essa coisa... da ideia da Farpa, que vem lá do Fogaça, que vira um espetáculo, que você trabalhou durante quanto tempo o espetáculo, né? Assim, foi um processo muito longo, né? Com vocês, com o grupo, enfim, né? E que chega no filme. E aí, eu fico pensando, Franco, que talvez o trabalho, a Farpa, não tenha uma versão para o teatro, uma versão para o cinema, mas todo esse percurso seja o grande trabalho, entende? E aí a gente fica colocando em gaveta por categorias, diz, não, esse é teatro, aquele é cinema e tal, porque isso é uma das coisas que eu queria, inclusive, conversar. Eu acho que a grande questão não é o espetáculo cênico ou o filme, mas é esse todo, e é esse trânsito, é o movimento, né, eu acho. São esses elementos que vão migrando de um formato para o outro. Você falando isso, e eu ri porque a Paula, né,
vai começar a projeção, ela falou assim, vamos começar o espetáculo, né? Não sei se você percebeu isso, né? Então, que é uma coisa assim, mas não é só o espetáculo enquanto a cena no teatro, né? É o espetáculo enquanto o acontecimento como um todo que envolve, inclusive, o trabalho no set, entende? Que não está no filme. Inclusive, todas as coisas que ficaram fora do enquadramento ou que na montagem, na edição, ficaram fora do corte final, entendeu? Isso tudo faz parte, né? Isso tudo integra, não sei, é como eu sinto. Não sei o que vocês pensam a respeito. Comecei a rever as cenas, Franco, eu fiquei pensando, mas aquela cena não entrou por quê? Ah, mas aquele, a gente te filmou depois dessa cena, era para entrar outra e tal, não sei o quê. Né? Eu falei assim, nossa, não é possível que a gente deixou isso de fora, estava tão bom. Né? E isso que a Alice acabou de falar, assim, para mim toca muito fundo, porque assim, como eu, depois da FAP eu já fiz outros projetos, inclusive dois longas-metragens, eu sinto a importância da... Né, você que fez a direção de arte, Franco, do filme, o tanto que é importante a gente construir toda aquela mise-en-scène em volta, né, mesmo que aquilo não vai estar em quadro ou, né, eventualmente vai ser cortado na montagem, né, mas aquilo ele faz parte da história do filme, do universo do filme, né, para que aquela cena acontecesse, né, porque o filme... se materializasse, né? E isso influi muito no resultado final do filme, né? Com certeza, eu acho que esse resultado que a gente tem pela FARPA foi devido a toda essa construção que você veio vindo, né? Desde 2006, 2007, né? Para a criação do espetáculo, que estreou em 2010, se não me engano, depois você fez uma circulação muito grande com a peça, até que em 2014, né, a gente filmou e finalizou o curta, né? Eu acho que está tudo ali impresso, cara, assim. Bom, não sei, eu acho que é por aí. Eu achei interessante essa visão da Alice. Sim, porque é uma coisa que é muito... Assim, está tudo plasmado, né? Tem uma maturidade, eu acho, que é a grande questão que parece, assim, tem uma maturidade, né? E tem uma coerência, uma continuidade que reverbera isso que você está falando, né? Porque, óbvio, né? As coisas que não estão dentro do enquadramento criam a ambiência para aquilo que está dentro do enquadramento, né? Reverbera ali. Então, pode não estar, ficou fora na edição, ficou fora do quadro, mas está reverberando ali, né? De alguma forma, está criando o contexto para que o que está no enquadramento força, né? E aí uma das coisas, por exemplo, você falou da direção de arte, e eu fiquei, um dos elementos que eu fiquei prestando atenção, como que todos os elementos vão sendo pensados de uma forma muito orgânica mesmo, né? E a sonoridade é uma coisa que me chama muita atenção também. Não só a questão da música, mas da ambiência sonora. E aí eu estou pensando também nisso, né? São aquelas coisas que não estão visualmente ou no movimento enquadrado, mas que se fazem presente a partir dos elementos sonoros, às vezes extremamente sutis, mas que falam de uma presença que é forte, que é potente, né? E isso é uma coisa que me chama atenção também muito no filme. O seu som, o microfone está fechado, Franco. Perdão, gente. Essa não presença essa imediata, digamos assim, né, não materializada das ela sem dúvida ela está presente no filme por ícones, né, por signos que realmente nos remetem a outros signos, e a gente vai construindo essa realidade. Um exemplo, o quanto que eu também valorizo muito isso, a Alice, tem um trecho que estava bem baixinho no filme, quase não dava para ouvir, que era justamente do movimento da mão do Inácio, quando ele está fazendo o movimento ali, quando ele está coçando a barriga, né? E nós pegamos aquele plano justamente com a intenção de trazer a dubiedade do movimento, que era um movimento que parece ser uma masturbação, é uma coceira, né?
Então, mas a gente quer que as pessoas pensem que seja talvez as duas coisas. Então, quando ele diz é o borrachudo do pai, ele, a gente sabe que é uma coceira. Mas o som. Então, eu tive que construir aquele som, porque ele estava tão baixinho, eu tive que construir ele aqui na minha perna, né? Fazendo, quer dizer, esse lugar dessa ambiência, né, para construir essa realidade é fundamental. E eu fico vendo, assim, que, é claro, toda essa mise-en-scène que nós construímos, o Robinei, para fazer aquele pequeno pedaço, pô, poxa, mais do que nunca, eu sou um dos caras que mais pode falar disso, porque eu treino os atores até falar chega. Eu trabalho com a exaustão do processo performático, para construir a presença da cena. Então, eu sei que essa extração, eu sei que esse curta, ele é tão potente justamente por isso, porque tem todo ele está tão impregnado de coisas que aqueles atores estão vivenciando muitas coisas que eles tiveram ali. Porque não foram só aquelas 3 semanas de encenação, foram anos ali com a gente, né? Todos os atores que estão aqui presentes agora, eles podem falar isso, eles estão impregnados disso. Amanhã a gente vai conversar um pouco mais sobre essa questão do elenco, né? Que bom que você falou isso, porque... Perdão, pode falar, Rodrigo. Não, é só... Você trouxe a questão do som e da música, sim, Alice, é só para dar uma lembrança e fazer uma homenagem ao Jarbas, né? Que é o autor da trilha, uhum, né? Que, infelizmente, ele nos deixou, né, há algum tempo, e lembrar que a trilha é dele, que é maravilhosa a música. Sim, obrigada pela referência, Rodinei. E, assim, normalmente a gente vê, tem pouco em conta, né, a banda sonora dos filmes, e eu costumo falar que muitas coisas a gente acha que a gente está vendo, mas, na verdade, a gente não está vendo, a gente está ouvindo, né, nos filmes, que é exatamente a sonoridade dele que induz uma certa percepção, né, e ele, né, no caso da Farpa, isso é muito, muito forte, né. Mas eu queria retomar, Franco, a questão dos atores, porque uma das coisas que eu fiquei com vontade de perguntar a você, é justamente como é que ficou para a atuação esse trânsito, né, dos atores da cena teatral, do teatro, que requer uma outra gestualidade, né, uma outra forma de estar, para o set de filmagem. Né? Talvez você pudesse falar rápido, eu sei que vocês vão conversar mais sobre isso amanhã, mas talvez você pudesse, por quê? Por que eu estou te perguntando isso? Porque me chama muita atenção como que... Eu fiquei lembrando do Boal, que dizia assim, que o que nós somos corporalmente é a nossa história, né? Ou seja, e o ator é aquele que vai retrabalhar o corpo de forma que ele seja moldado a várias histórias possíveis, né? As histórias possíveis de suas personagens. Né? Uhum. Mas é muito impressionante como... As personagens estão plasmadas naqueles corpos. É como se vocês... Que não são atores, entendeu? Mas são. Né? Então, se você pudesse falar um pouquinho só sobre isso para a gente, porque é incrível, porque é muito bom. Uhum. Claro, claro, esse é um prazer. Como eu disse para você, o processo no qual eu trabalho com a formação dos atores e com a preparação dos atores para a cena... até mesmo no ambiente cinematográfico, para atuação, para câmera, na perspectiva dessa explosão, desse cansaço. Né? A gente entende que, para que eles consigam, muitas das vezes, voltar... atuar no cinema é quase que voltar ao estado de cotidiano, né, de ser, né, onde a respiração não parece artificial. Bom, existem estéticas, né? Existem outras abordagens cuja artificialidade é necessária e precisa e trabalha com artificialidade, mas não é o caso aqui que nós estamos falando. Nesse sentido, como eu trabalho com essa exaustão, a exaustão foi para conseguirmos fazê-lo imprimir todo um processo físico e dilatado, que se você assistir no teatro, você vai ver o quanto que ele é dilatado, quanto ele é preso, né? Quanto que os gestos são grandes, ele é absolutamente artificializado numa perspectiva da ação física, né? Ele é partiturizado, então cada movimento dos atores tem um tempo certo, uma duração certa, ele sabe o tanto que nós trabalhamos para chegar a esse ponto.
E no filme, a grande questão é você compactar isso. É compactar esse arquivo, sabe? Para ele ficar dentro e potente. E aí, de certo modo, eles conseguirem se encontrar com a teatralidade, que é aquela presença da performance cotidiana mesmo, sabe? É o eu deles impregnado nas suas próprias relações. Então, por exemplo, não tivemos dificuldades com o universo da Dulce, sobretudo, porque a Dulce é uma atriz grandiosa. Para algumas coisas, ela tem dificuldades, como, por exemplo, eu exigir para ela pular, abrindo as duas pernas com uma bailarina, não vai fazer nunca, ela sofreu muito por conta disso, coitada. Porque ela tinha um problema de coluna, de perna, tanto ela como o Wildes, eles tiveram muita dificuldade, né? Mas ela tinha uma potência interna, uma grandiosa potência, que na cena do cinema, se você souber trabalhar com isso, souber dar valor a isso do ator, você consegue achar. A performance dele, né, vai embora. Poderia falar, por exemplo, de todos eles. Por exemplo, uma das cenas da Lara, que me encanta muito, ela não está presente nessa cena, ela está na cena, a cena externa, mas eu coloquei uma imagem que está sendo divulgada na internet, que é a dela chorando. Era uma cena entre ela e a Dulce. Mas essa cena é tão impactante na cena cortada, o Rob nem lembra disso. Ela é impactante, ela é maravilhosa. Que eu consegui ver naquele momento, na Lara, ali, eu falei, puta merda, ela está com um trabalho interiorizado. E eles estavam com esse trabalho na época, né? Petrônio, todos eles, né? Enfim, eu não vou citar aqui todos eles, por conta dela, senão do tempo eu vou ter que falar de um por um, né? Seria injusto. Mas todos eles, o personagem do Alan, por exemplo, era um personagem introspectivo na peça. Ele não diz uma palavra. E durante todo o processo da encenação teatral, Alice, eu trabalhei com ele justamente essa mudez, o corpo, justamente para que ele falasse com silêncio. E no espetáculo teatral, essa potência aparece. Tanto é que uma das coisas que eu sempre dizia para eles, gente, não são as palavras que dão a presença. E vocês vão perceber que quanto mais silêncio você tiver em cena e mais presente você estiver com a atuação física, mais o público te percebe. E o público ficava ligado no Alan. Porque o Alan era silencioso, e aquele silêncio, pô, mas não é possível? Será que ele vai dizer alguma coisa? Quem é esse cara? Nossa, né? Então, tem essas coisas todas, né, que acontecem. Bem, é mais ou menos por aí. Eu não sei se é exatamente isso que você gostaria, mas é nesse lugar aí. Sim, com certeza. E aí você traz uma outra coisa que também me chama a atenção no filme, e aí o Robinho também pode ajudar a pensar, que eu acho que ele tem uma potência muito grande, que ele não fica refém da palavra. Isso, para mim, é muito, muito claro, né? Porque é muito comum a gente ter, primeiro, adaptações de obras literárias para o cinema, ou de obras dramatúrgicas para o cinema, mas sempre o fim vai estar muito atrelado, né, ao texto, seja ao texto escrito, seja à palavra, né? E no caso da Farpa, uma coisa que me chama a atenção é que todos os elementos constituidores da linguagem fílmica estão num patamar de equilíbrio nessa relação. E a presença dos atores, essa corporeidade dos atores, as luzes, né, as paletas de cores, as dinâmicas, os ritmos, né, os enquadramentos, o movimento de câmera, eles são tão ou mais potentes, principalmente do que a própria palavra. Né? Então, isso é uma coisa que me chama a atenção no filme. E aí, que engraçado que você já veio e se antecipou, né, fazendo esse relato, de fato, isso é uma coisa que está muito presente, muito perceptível, né, em todo ele, em tudo. Né? E eu acho isso é uma coisa muito importante. É um equívoco reduzir, né, não é reduzir, mas aprisionar ou deixar refém, né, ou dar esse protagonismo à palavra em detrimento dos outros elementos e da presença do ator, né, e tudo mais, na produção fílmica, que dá tanta possibilidade de outros recursos, né, de outros elementos da linguagem. Bem, Alice, eu acho que uma das preocupações, eu acho que principalmente do Franco, que ele é o autor da peça, e a peça dá origem ao filme, né,
Porque ele, como autor, no momento que ele me fez o convite para fazer essa adaptação, eu falei assim para o Franco: olha, Franco, eu topo entrar nesse projeto, mas só se a direção for uma direção conjunta, né? Inicialmente era só para mim dirigir. Eu falei: não, Franco, acho que você tem que estar comigo, né, fazendo a direção também e assinando a direção também, porque eu vou me sentir mais à vontade. E a partir daí, a gente dividiu as tarefas do projeto, né, do curta, e eu assumi, enquanto eu assumi a fotografia do filme, ele assumia a direção de arte e o elenco do filme, né? E eu vi muito essa preocupação com o Franco com relação ao elenco, principalmente na questão da voz off do Inácio, né? Porque ela, quando ela entra no filme, ela está contando uma história paralela, ela não está contando aquilo que a gente está vendo, né? Então, ela complementa a história que a gente vê na imagem, né? Eu acho interessante isso. E para ressaltar também aqui, como a peça, aliás, como o filme, ela vem de um espetáculo teatral, e uma das diferenças para a linguagem de cinema é o close, né? Quando você tem a possibilidade de a câmera realmente você fechar no rosto do autor, onde ali eles, né, a gente pode ver toda a expressão e sentir o personagem internamente, coisa que no teatro, pelo público que está mais distante, fica mais difícil de sentir isso, né? E eu acho que todos eles, você citou a Dulce, né, quando a gente está com a câmera na Dulce, quando a gente está com a câmera, você citou o Alan também, quando a gente está com a câmera no Alan, a gente sente toda a dor, né, do personagem ali, a Branca também, o Inácio, eu acho que todos eles, assim, na hora que a câmera passa por eles, a gente percebe que eles estão ali, eles fazem parte daquele universo, né, arcaico, rústico, sei lá mais o que a gente pode chamar, né, que nos remete a essa dor que é a farpa, né? Porque o filme, acho que é uma dor antes, né, antes de tudo, né? Tanto de ver, de como fazer, né, o próprio filme. E a peça também em si, porque eu tinha filmado as peças algumas vezes antes para o Franco, então eu sabia, né, de toda a história, né? E quando a gente adaptou o roteiro, a gente fez isso junto, né, foi até mais fácil para fazer, né? Pegar esses elementos que para o cinema a gente funciona e para a peça a gente vê que não funciona tão bem. Então, acho que a Alice caiu um minutinho. Deve estar voltando agora mesmo. É incrível. É incrível como a gente vê essa potência nas pessoas, né? Na presença do elenco. Eu tinha te falado, a dramaturgia é uma coisa interessante. A dramaturgia na qual nós trabalhamos, quando a gente for falar da farpa, a gente entra mais nessa questão da dramaturgia. Eu vou entrar um pouquinho mais, porque é de lá. Mas, assim, a dramaturgia da farpa, ela é tecida por uma série de conexões, sobretudo de memórias deles, né? E um dos exercícios iniciais da farpa, Alice, que eu coloquei, pedi para eles, foi que eles trouxessem imagens, ideias daquilo que dói e que corta, qualquer coisa que trouxessem. Isso foi a parte, logo depois de um período que eu tive e assisti uma palestra da professora Rosana, né, a Rosana Carvalho, que vai estar falando também sobre o Paulo Fogaça, o trabalho dele, quando a gente vai apresentando a farpa, eu comentei com você, e eu achei fantástico o trabalho que ela fez do Fogaça, trazendo à luz essa referência dele, né, essas construções, essas construções dele. Ele escrevia da farpa e utilizava a farpa, o signo da farpa, como uma espécie de grafia diferente, né, e toda uma estrutura vai se desdobrando a partir disso, do mesmo modo como eu gosto muito de trabalhar, numa estrutura de referência, de colagem, referência, criando leitmotivs, criando repetições,
eu corto aqui, repito mais na frente, depois dou um pouco de novidade, de improvisação, e depois repito novamente, e essas estruturas vão se repetindo. É, e o Fogaça tem isso também que eu percebi, isso se conectou muito comigo. Então, quando os atores trouxeram as imagens, eles foram trazendo essas referências, e o Andriano trouxe uma referência do Fogaça, não, da Lavoura Arcaica do Raduan Nassar. Então, essa obra é fantástica, eu não conhecia a Lavoura Arcaica, não conhecia. Eu fui conhecer depois do terceiro dia de apresentação, quando uma amiga minha chegou para mim e falou assim, Frank, você não conhece o Raduan Nassar? Eu falei, não conheço. Eu sempre fiquei de assistir, nunca assisti. Quando eu assisti a Lavoura Arcaica com a filmagem, eu chorei. Porque estava tudo ali, muitas das coisas. Mas por quê? Porque o Andriani, ele foi buscar lá naquele lugar que ele foi sensível nesse ponto. Né? E isso foi fundamental, porque ele deu toda a tônica e construção do processo do espetáculo. E do filme, porque, de certo modo, nós estamos falando disso. Tem alguns trechos, inclusive, que são, né, do Raduan, está lá do Nassar. Então, eu fico muito feliz com isso, né, essa brincadeira. Então, no curta-metragem, o roteiro, eu não posso dizer que seja nosso. Tem muita coisa do Andriani ali, que é dele também, que ele traz, né, como referência. Tem muita coisa de todo mundo, né? Como nós já falamos, é um grande concentrado, né? É injusto dizer que isso é apenas meu, né? Nesse sentido, eu não acho justo. Pois é, Franco. E eu tenho brincado e trabalhado há um tempo com uma ideia, né, que eu estou chamando de poética da solidariedade, e que não tem nada de romântico na ideia de solidariedade, né? Eu acho que a solidariedade tem muito mais uma relação com sobrevivência, né? Para a gente sobreviver, a gente tem que ter em conta o outro, né? E tem que ter uma postura solidária, porque ou a gente leva em consideração o outro, ou a gente não sobrevive, né? A ideia é mais ou menos essa, né? E eu acho que no contexto das artes, também a gente devia pensar um pouco mais nessa direção, né? E de como que, exatamente, é a partir dessas redes de relações e dos repertórios que a gente vai construindo, que é possível a gente construir malhas que são mais potentes, mais fortes para as produções nossas, né? E eu acho que, quanto mais a gente for aprendendo a operar dessa forma, a gente tem condições de dizer, tá, tudo bem, a gente consegue sobreviver, né? Porque se a gente ficar aí com os egos, né, procurando os portfólios individuais prevalecerem, né, sobre essa possibilidade de interlocução nas relações mais coletivas e colaborativas e tudo mais, uhum, né, a gente vai enfraquecer, né, com certeza, né? Então, eu acho que essa ideia é muito... A Farpa resulta, assim, de um processo que é longo, que tem um percurso de mais de uma década, né? E nesse percurso vai agregando elementos, vai agregando pessoas, vai estabelecendo conexões, e disso, né? Então, quando você pergunta, né, eu não consigo despregar a ideia, é disso que a gente está falando muito mais dessas conexões e dessas interlocuções possíveis e a potência que está residindo aí do que qualquer outra coisa, né? Isso é muito bonito, eu acho isso fantástico, Franco, fantástico. Legal. Assim, tem muitas pessoas que tiveram com o filme, né, Robinei? A sua equipe, a equipe que estava com você, o Omar, mas a Alice, não, o nome dela, Robinei, esqueço. Eliane. Exatamente, Eliane. Fez assistência de fotografia. Né? O pessoal, a gente tem que agradecer, né? Tem um tempo já, mas quando a gente já até se conversou sobre isso, mas quando a gente traz o filme, quando a gente traz e mostra para os outros, é importante a gente ressaltar, né, essa coletividade, muito importante. Eu acho que o cinema, ainda mais, né, um cinema que ele abrange várias linguagens, né, artísticas, desde a escrita, né, e ator, fotografia, direção de arte, figurino, maquiagem, música. Então, abrange várias linguagens. Então, mais do que nunca, trabalhar nessa rede de solidariedade, né, que você citou, se torna fundamental para
para que o trabalho ele aconteça, né? Ele apareça, que cada um possa contribuir, né, naquilo que ele é mais preparado, né, e que é da sua, do seu métier, do seu ramo, né, contribuir para que o projeto, para que a obra, ele cresça e se torne aquilo que os diretores, né, no nosso caso, imaginou, né, quando a gente estava escrevendo, né, no caso do filme, né, e a peça também, né. A Dulce dá uma aula no... deu tempo de ver aqui. Dá uma aula no, na FARPA. Marcos Pedrosa Piqui. Bom, é isso, não sei, mas se quiser... Eu poderia... Assim, o que me chama muita atenção, Franco, vendo o filme agora... E falando na temática, né, do não pertencimento, né, o que me chama muita atenção é a posição do Júlio e do Inácio. Né? Apesar que eu acho que, aliás, o Inácio ele é o protagonista da história, não só porque ele narra a história, mas eu acho que na hora que tem um embate do Júlio no final com o Inácio, e depois o Inácio vai embora, e ele acaba cometendo aquele ato, né? Uhum. Já dando spoiler para quem não vê o filme, veja o filme antes, vai estar gravado. Eu acho que o filme ele tem esses dois principais elementos, apesar que tem os outros, né, atores que envolvem, são tão importantes também, mas eu acho que o Júlio e o Inácio, ele traz essa questão, porque quando o Júlio vai embora, né, ele resolve ir embora porque brigou com o pai por algum motivo, e depois ele volta como que um fracassado, né, ele não se sente mais pertencente àquele lugar, né? Uhum. Tanto é que ele comete as coisas dele, se sente desconfortável, e enfim... E o Inácio, eu acho que é o contrário, né? Ele, como ele é aquele irmão menor que viu o irmão mais velho ir embora e provavelmente deseja também ir embora um dia, mas que ficou, e quando ele tem esse embate com o irmão, né? E os dois se percebem como que num jogo de espelho, naquela briga que eles têm, uhum. Isso para mim é muito forte, né? Essa questão da temática do filme. E essa coisa da dor, né, Rodinei? Assim, e você falou um pouco antes da pureza, da rusticidade, né, que é de um tempo de antanho, né? Eu acho que tem uma temporalidade ali que é de um antanho, que você não localiza historicamente, né, aquele momento. E a gente está falando, talvez, de arquétipos, né? A gente está falando de alguma referência que está fora de uma relação, né, temporal e específica, né, e ao mesmo tempo que é fundante, né, e aí uma das coisas que eu pensei também vendo o filme é que essa coisa da dor, da violência, né, do despertencimento, né, do não pertencimento, já do desalento, são que constituem a farpa, afinal de contas, é essa que nos atravessa, né? A gente precisa olhar para ela, né? A gente precisa olhar para isso, porque enquanto a gente não olha para isso, a gente fica refém disso, né? Então, para mim, uma coisa que é muito forte do filme como um todo é exatamente essa dureza da dor, essa dureza exatamente desses desencontros, enfim, que constituem isso, que nos corta, que corta a pele, que machuca, que mantém a ferida, e que se a gente não olhar, a ferida vai ficar sempre aberta, né? Uma ideia assim, que me ocorre muito pensando a partir, né, do filme como um todo e da ideia, né, da farpa. Sim. Existe duas passagens que me chamam muita atenção. É a conversa do Júlio com a mãe,
quando ela diz assim, que me dói muito quando ela diz assim, eu pensei que você fosse para estudar, né? E ele diz, estudar o quê, mãe? A caneta na mão de quem não tem estudo é cabo de enxada, uma coisa assim. Pesa mais que a enxada. Pesa mais. Pesa mais que a enxada. A caneta na mão de quem não tem estudo pesa mais que a enxada. Pesa mais que a enxada. E isso é fantástico. E quando ela diz para ele assim, mas eu sei onde você estava. Eu sabia que você vinha me buscar. E ele se levanta e diz, eu sou diferente agora, né? Eu sou outro agora e diferente. Aquilo para mim dói de uma forma, dói, porque eu tive experiências, e tem experiência no meu cotidiano, né, de pessoas que se convivem, né, que assim, moram em outro lugar, e muitas vezes quando voltam para casa, para o seio da família, eles não têm a mesma dimensão. Mas é de um impacto, é de uma presença fundamental. Eu tenho uma irmã que é assim, ela é de uma presença fundamental, quando ela chega traz uma alegria contagiante, e está ali a pessoa, sempre como a gente conheceu. Só que ela não está inteiramente como era antes. Né? Ela já se ampliou, ela já se dilatou, ela tem outros olhares, outros pertencimentos também, não apenas e unicamente aquilo. Então, é sempre, sabe, o olhar das coisas, das louças sujas sobre a pia, não é mais o mesmo de antes, compreende? Então, aqui, esse silêncio do que não é dito é que mostra muito esse não pertencimento. São nas pequenas atitudes, né? Muitas das vezes as pequenas piadas que não são mais, engraçadas, né? Não tem o mesmo sabor. Até a comida, às vezes, não tem o mesmo sabor, porque o tempero mudou, né? E acho que todos nós temos essas histórias, né, Franco? Todos nós passamos, de alguma forma, por percursos que são assim, né? Mas o pior, Franco... Por exemplo, eu nasci num pequeno estado do interior, ia muito para a roça quando era criança, né? E todas as vezes que eu tive a oportunidade de voltar nesses lugares, eu me sentia maior, né? Igual você falou, né? Eu sou uma outra pessoa. Mas no caso do filme, e isso é que você traz, né, junto com o elenco, quando o Júlio ele volta, né, ele volta como... Parece que ele volta menor, né? E não se sentiu lá, não se sentiu pertencente aqui, aí ele, né, sabe? sei lá, é um estudo muito, muito profundo, né, sobre isso, né? E voltando, quando assim, vendo o filme agora, né, principalmente na cena que a Branca tá varrendo o chão, eu fiquei pensando, meu Deus, quantas vezes eu vi essa cena na minha vida, sabe? Na casa da minha tia, que morava na roça, a gente ia passar as férias, né? Às vezes eu varri daquele jeito. Varri o chão daquele jeito. Fiquei chocada, cara. Porque eu fiquei olhando e falei assim, é assim que faz. Exatamente. Cara, muito. Uhum. E é muito bom, cara, porque assim, quantas histórias, né, a gente pode contar a partir disso, né? Quantos livros, né, filmes, espetáculos teatrais podem ser feitos a partir disso, né? Eu acho que a gente está entrando no momento de que tudo é possível, né? Fazer isso, principalmente com essa nova era que a gente está vivendo, de tecnologia, né? Que ela nos traz mais possibilidades e nos abre cada vez mais a mente, né? E os olhos para esses olhares, né? Sim.
Pode falar, Alice. Eu só estou concordando. Eu só queria, Fran, comentar uma coisa que a Alice comentou do antanho, né? Do arcaico, da dor. Isso foi uma coisa que me tocou muito, né? Na peça também, que eu já tinha assistido várias vezes, e também nos filmes que a gente assistiu como referências, e que eu, como assumi a fotografia do filme, quis trazer para o filme, né? Através da fotografia, essa fotografia suja, embaçada, meio fora de foco, né? É engraçado que eu reli recentemente, acho que foi ontem, você me mandou, Franco, um artigo de uma crítica. Olha, Robin, isso aí, você lembra dessa crítica que saiu? Né? Sim. Eu fui ler a crítica, né, no site de uma pessoa que escreveu, e ela, uma das coisas que ela mais criticou foi essa fotografia embaçada, essa fotografia suja. Desfocada. Né? É desfocada. É o desfoque. É. Eu falei, cara, isso foi totalmente intencional, né? Uma coisa que a gente quis sujar para trazer realmente esse ambiente de não só de, né, desse antanho, né, desse arcaico, mas também de loucura também, que era aquele ambiente que a família, né, ela acabou se tornando, né, que o pai, né, ficou daquele jeito, o próprio Inácio também, a mãe, né, esse meio, né, desnorteio de que a família daquela, né, aquele lugar acabou, enfim, terminando. Sim, sim. Me chama bastante atenção esse... Tem um comentáriozinho aqui das pessoas que eu queria fazer rapidinho. Tem um da Ana Rita que ela diz assim, achei interessante como o filme faz a mesma delimitação espacial do espetáculo. Sentimos a estreiteza asfixiante do lugar, né? Que legal. Eu acho que tem isso mesmo. Sei que se vocês pensaram ou sentiram isso também, né? E outra coisa que a Ana Rita toca também, e ela refaz algo que a gente estava comentando aqui, né? Esses personagens me tocam muito porque parece que os conheço, principalmente a mãe, né? Que tem essa relação. Eu vou dar mais um espaço para a gente, a gente vai continuar conversando um pouquinho mais. Se alguém quiser fazer alguma pergunta especificamente, ou para a Alice, ou para nós aqui, uma pergunta que queiram que a gente responda, a gente está aberto, a gente vai ter mais ainda, talvez mais uns 10 minutinhos, eu acho que dá para a gente tentar resolver, né, esse tempo. Nós nos propomos aí a ter mais ou menos em torno de uma hora e meia de atividade, porque era meia hora do filme, depois a gente no bate-papo, né? Então, acho que a gente está no tempo ainda, vocês podem fazer perguntas, né? Se alguém se interessar, e a gente vai comentando. O que você acha disso, Alice, dessa ideia, dessa estreiteza asfixiante do lugar que a Ana comentou? Eu vi o filme algumas vezes, né? Eu gosto assim, de ver sem pensar muito, deixar que ele me impacte, né? Para ver qual que é essa sensação que me dá. E a primeira vez que eu vi, quando você me mandou o link, eu tive uma certa inquietação, né? E talvez eu não tenha conseguido identificar exatamente de onde ela vinha, né? Que era uma certa angústia, né? E a ver parte com a coisa assim, uma coisa mais soturna, né? Tem alguns momentos que é de luz, tem alguns momentos que o azul é de um azul assim que brilha, né? Mas a maior parte do tempo ele sai logo daquela coisa da luminosidade e entra para uma coisa que é soturna, né? E eu acho que essa coisa do soturno, da pouca luminosidade e das sonoridades que eu não sei de onde vem, talvez sejam os elementos que vão constituindo essa sensação, né?
de espaço que aperta, né? Que vai se fechando, né? De alguma forma, né? Mas que a gente sabe que não está fechado, porque ao mesmo tempo essa sonoridade vem de espaços que têm diferentes distâncias, né? Diferentes proximidades, né? Mas que você não chega necessariamente a ver. E a luz, a vela é pequena, né? A luminosidade da vela é pequena. A gente vê pouco, né? Não vê muito longe. E isso dá essa sensação, né? De fechamento, eu acho. Então, assim, a primeira sensação, eu não tinha nomeado, né? Como essa coisa de sentir asfixiada, mas tinha essa inquietação que adivinha disso, né? Eu consegui identificar. Sim, é uma coisa que o Robinei fez o comentário também, que isso está na fotografia, né? Uhum. Dessa limitação da imagem, né? Na proposta da fotografia, isso a gente tinha comentado mesmo, o Robinei falou, quando ele optou por uma fotografia, a gente começou pensando em trabalhar planos fechados, até mesmo por uma questão mesmo de estratégica, né? Para que você depois não tenha que ficar fazendo tantos recortes de detalhes, então você trabalha mais com plano fechado, porque não fica sobrando muito lado. E quando você trabalha, e a fotografia traz essa ideia do desfoque, da borda desfocada, eu acho sensacional, porque, mais uma vez, incrivelmente, eu acho que na fotografia o Robinei captou uma coisa que tem no espetáculo, que é essa noção do sagrado, né? O sagrado como um lugar onde você, aquele ponto que é focado, o ponto central da distorção das coisas. Tem um lugar que é nítido e outro que é distorcido. E eu vejo muito essa relação do sagrado também na fotografia. Talvez você esteja percebendo algo mais ou menos assim. Uma hora o céu se abre. Isso fica mais forte exatamente por causa disso. Vamos pegar aquela cena logo no início, né, do menino deitado no caso de... E aí tem uma câmera subjetiva que vê, né, uma coisa de ponta cabeça, que é genial, né? E aí depois ele olha para cima e a câmera subjetiva vê o céu, né? E vê as folhas verdes, assim, é uma coisa assim, que você fala, uau! Você vai, né, deitado ali com ele naquele carro de boi. Mas na sequência, você perde aquilo. Isso se perde, sabe? E aí, como você tem aquele parâmetro, e aquilo, para chegar numa coisa que é mais fechada, esse mais fechado fica mais forte, né? No contraste, né, eu acho. Interessante, é isso mesmo. Essas pegadas, né, da escolha da fotografia foi realmente muito interessante. Uma cena a hora que a cena da Nininha, e o Robinei trabalhou muito com isso, ele pode falar muito mais sobre isso, que é muito, muito, muito interessante, onde ela está no ponto central, quer dizer, a fotografia está na mão, quer dizer, o centro está no dedo dela. Estando fora, você não interessa o que é fora, você vê o borrão da parede, ela se apega àquilo, e ao mesmo tempo, é como se eu olhar, é um olhar espectral, entende? Espectral no sentido de espectro mesmo, sabe? De presença, entidade espiritual ali, de deforma o tempo, de não conseguir se perceber. E isso foi muito bem captado, eu sinto isso, eu sinto muito gostoso isso no filme, né? Essa parte. Existem os momentos, Robin, que foram cortados, né? Que nós temos mais. Que tinha é que essa visão falar, mais, né? Tinha cenas muitas, né? bem mas maiores. É outra história. Que acabou não entrando, e enfim, mas que traz, né? O que ficou já traz isso, contempla isso aí, como a cena do menino deitado, né? Depois da Nininha, naquele balé dela com as mãos, né? O vento no vestido, depois meio que se repete quando a Branca, né? Depois que foi estuprada pelo irmão, ela, né? Meio que quer tocar os dedos também. Assim, a gente não fez uma decupagem, Alice, do filme
do que a gente ia filmar, sabe? A gente uma coisa que a gente combinou com o Franco, a gente ficou, acho que uma semana antes de gravar, a gente ficou imerso com os atores só fazendo experimentação, né, Franco? Uhum. Ah, vamos experimentar, vamos ver essa cena aqui, como que vai ser, faz aí, né? Acho que foi uma semana que a gente ficou assim, imerso, né? Acampado, a gente morou, né, durante esse período lá nessa casinha, dividindo um único banheiro, 17 pessoas, se não me engano, dividindo um único banheiro entre elenco e equipe, né? Bom, mas enfim, aí depois quando veio, a gente começou a filmagem mesmo para valer, né, Franco? Acho que foi uma semana depois, mais ou menos, a gente sabia, né, como que a gente ia filmar cada cena, porque a gente já tinha, sabe, meio que sentido o lugar, sentido os atores, a presença deles, e a coisa foi experimentando e ganhando esse efeito todo rebuscado que a fotografia acabou tendo no final, né? Não foi assim, algo pensado inicialmente, foi pensado durante o processo, né? Quando a gente estava lá junto com o elenco, né? E a partir de uma certa intimidade que vocês construíram com o espaço, né? Então, essa coisa, você vai aprendendo, né, pela sensibilidade, os pontos de vista, né, as luminosidades, né, e tudo mais. E aí você não precisa pensar de fato. Né? Isso foi importante para esse filme, né? Eu acho que cada filme tem um processo, né? Os outros filmes que eu fiz depois, foi um outro processo diferente, totalmente diferente. Mas acho que na FARP eu pedi esse processo, né? Porque como ele já vinha de um processo muito longo, né? Da peça, do espetáculo, a gente não queria perder isso para o filme, né? Também. A gente teve um período em Goiânia, né, Franco, de adaptação com os atores, e enfim, né? Eu acho que gravei algumas coisas, né? Mas o mais importante foi lá, na hora que a gente construiu lá. E a gente, é engraçado, Alice, assim, interessante, curioso, que a gente filmou coisas também que foram criadas, né, Franco? Não estava no roteiro inicial, né? E a gente, vamos filmar. Ele acabou filmando. Tu lembra a cena do Rio, Franco, dela deitada no Rio? Sim, ela... sim, da Ninha. Lembro, assim, da ponte. Nós tivemos que resolver a cena da influência dela, né? É assim, a história do espetáculo, ela pega uma direção muito mais ampla do que essa, né? Tem coisas que não estão presentes ali, não ficam claras, né? Como, por exemplo, uma relação de identificação entre a... Identificação sexual, né? Entre a Branca com o Sidão, né? Essa é com, né, o Aparecido, né? O Calado. Então, como diz a Ana Rita aqui, o Aparecido. Eu acho muito interessante. A gente chama Aparecido de Aparecido, né? O Sidão, né? Aparecidão. Então, assim, essa cena era maravilhosa, ela está lá. Nós temos, eu prometo para os atores, para o elenco, viu, Robin? Por mais que você não quer que eu diga isso, mas eu vou, nós vamos montar esse filme para eles verem tudo antes da gente fazer o longa, né? Mas não vamos mostrar para ninguém de fora, só para os convidados, né? Mas não vamos publicar, não. Mas nós vamos montar para eles terem uma dimensão disso, do que foi feito, entende? Porque se a gente lançar, aí pronto, aí acabou o projeto de um longa, né? Quer dizer, então, mas a gente tem que manter ainda o fogo do longa. Mas, enfim, nessa cena, essa cena, a gente sabia que ela ia acontecer, mas não tínhamos a dimensão como aconteceria. Isso não, nesse sentido, o Robinei tem razão, muita coisa não foi planejada, a gente foi lá e a gente ficou sabendo mais ou menos como poderia acontecer. E os insights vieram, né? Algumas ali, que algumas dessas cenas. Como, bem. Só para assim, falar para o público, o material que a gente acabou filmando é muito maior,
Né? Daria para montar um longa de mais ou menos 2 horas de tempo, né? E a gente acabou montando, acho que a gente montou, né, Franco, e vendo. Mas, assim, a gente não tinha como levar esse projeto adiante. Por quê? Primeiro, porque a gente tinha que entregar um curta para prestação de conta, de 25 minutos, não poderia passar mais que isso, né? E depois, o custo também para fazer essa finalização desse projeto bem maior, a gente não teria como arcar com isso, né? Mas, por isso, a gente gostaria muito, né, de levar esse projeto para um longa-metragem, né? Quem sabe, né? Aproveitar esse material que a gente tem, né, Franco? Sim. De pesquisa, vamos dizer assim, aproveitar ele como pesquisa mesmo, né? Mesmo que a gente filme com o mesmo elenco, eu acho que é interessante isso, mas que ele sirva como pesquisa e ressignifique isso para um novo projeto, né? Uma coisa mais potente ainda do que a farpa, né? Do que esse a farpa. Se depender do meu voto, já acho que... Não, a gente só está assim, sonhando aqui, né? A gente já conversou algumas vezes sobre esse projeto, a gente inclusive tentou colocar ele num edital, aí, mas ele não entrou. Acabou, acho que ficou em segundo lugar, ou terceiro lugar, enfim. Mas aí, vamos ver, né, o que vai acontecer, que futuro nos espera. Eu acho uma história muito forte, muito bonita, muito presente, que nos remete principalmente a nós, né, Franco, ao nosso universo, né, acho que do Brasil também, né, esse interior, né, brasileiro. Eu não sei, assim, eu leio muito o Bernardo Ellis, me lembro muito os livros, né, as histórias do Bernardo Ellis, esse Brasil profundo, né, que ele fala tanto nos livros dele, né, me lembro muito isso. Então, olha, tem um trechinho do... Já estamos já nos minutinhos, nos instantes finais. Só para lembrar, tem um trecho do Petrônio que ele nos revelou uma vez, logo depois, num bate-papo, logo depois, nos últimos dias das nossas viagens com o espetáculo, né, a nossa temporada da FARPA. E ele revelou, eu não sabia. Ele disse... Mas ele vai estar aqui amanhã. Foi muito interessante, ele já sabe que comentar, que foi interessante, ele disse assim, o Júlio sou eu. Sabe, Alice, nesse aspecto da performance, você está entendendo? É esse universo de comportamentos, né? A maneira como nós nos construímos, nós nos refinamos, né? Das representações cotidianas, né? Nós vamos nos construindo para e passo. E quando a gente vê, a gente se vê tão semelhante com uma obra, digamos assim, ficcional, que não é nada de ficcional, né? É a nossa própria experiência que está ali. Então, esses lugares, viu, Robinei? Esse território aí de entre lugares que não se definem se é artístico, se não é artístico. Muitas das vezes, quando nós começamos a FARPA, eu estava trabalhando com a ideia de não atores. Aliás, eu trabalho muito com não atores no espetáculo, no meu grupo, na companhia, porque eu acabo dando ou conduzindo eles a uma construção, a uma formação. Então, nesse lugar, nesse entre-lugar aí, essa textualidade, né, essa representação do filme se encontra em mim, especificamente. Eu me vejo, quando eu comecei falando sobre isso, né, e termino também essa minha fala falando disso, eu estou nesse lugar que eu não sei exatamente qual é, e como você bem disse, né, Alice, eu não tenho a mínima intenção em definir exatamente qual seja, né, qual o papel. Nós temos uma briga grandiosa aí entre teatro e audiovisual, porque tem uma galera que diz, eu não posso fazer isso. E eu estou num lugar que eu digo apenas assim, gente, vamos aproveitar essa onda, vamos quebrar essas ferramentas, essas estruturas pré-determinadas,
do que é teatro, o que não é. Vamos romper esses laços aí. Né? Sim, e você está aí, eu, por exemplo, estou nas artes visuais, pensando em cinema, né? E aí eu já ouvi alguém falando assim, mas você está falando de cinema mudo, porque você está nas artes visuais, falando de cinema mudo, né? Porque se fosse audiovisual já é outra história, né? Mas, e aí, ou então, assim, a sétima arte, a história da sétima arte, né? Do cinema como a sétima arte também, que vai localizar, né? Aquela estrutura hierárquica das artes dentro de uma referência do clássica, né? Que não funciona mais, né? Porque depois que a gente começou a trabalhar com videoarte, depois que as tecnologias disponibilizaram outras possibilidades, né, que você está para produzir essas narrativas, para produzir o seu trabalho fílmico, né, esses trânsitos, a gente tem que tirar proveito deles, ao invés de manter essas demarcações fechadas, que atendem muito mais a interesses corporativos do que propriamente à produção e ao processo criativo, propriamente dito, né? Eu acho que essa é a grande questão, né? Então, esse lugar entre, né? De onde você é? Você, Franco, você é do cinema ou é do teatro? Uhum. Ou é das artes sexuais, né? Ou é de onde? Não, você está em trânsito e você está criando, é isso, né? E produzindo poieses, né? A partir desse lugar dos encontros e das interlocuções que você possa manter. Eu acho que essa é a grande questão. E isso é o que a gente tem hoje como possibilidade. Né? Então, vamos produzir a partir dela. Né? Eu acho que é isso. Alice, já aproveitando a tua fala, a última, se você quer, a gente está no finalzinho, você quer, vamos fazer uma rodada de considerações finais, tá? Pode ser? Só para a gente fechar? Pode ser? Sim, começa contigo, então, Robinei, considerações finais. Não, Franca, assim, só agradecer mesmo assim, a oportunidade de estar aqui com vocês, né? A Alice eu não conhecia, e você, a gente, né, já conhece há tantos anos, desde 2000 e qualquer coisa, existe uns 20 anos, né? Estamos aqui até hoje, firme, trabalhando, e resgatando um projeto que, né, a gente fez junto em 2014, mas sempre está se comunicando, sempre se falando, tá, trocando ideias. Então, agradecer muito mesmo por esse momento, né, essa oportunidade que a gente teve de estar tá aqui com vocês e assistindo o filme. Valeu. Legal. Eu também só posso agradecer, Franco, e a possibilidade também de conhecer o trabalho do Rodinei e ouvir vocês, né? E pensar, eu acho que pensar juntos as produções, esse tipo de espaço é absolutamente necessário, urgente, sobretudo hoje, né, nesse momento em que a gente está enfrentando quantos desafios sobrepostos, né? O filme fala de dor, e aí eu acho que a gente não poderia também deixar passar o momento de nos solidarizarmos hoje com a dor imensa que atravessa o país todo, né, nas quase 300 milhões de pessoas mortas e suas famílias, né? A gente está falando das farpas que estão nos atravessando, na verdade, né? Então, o filme vem muito bem a calhar nesse momento, inclusive por isso, né? E também pelas dificuldades todas que o ambiente da cultura, das artes, né, pensar, né, vem sofrendo, né, e dos grandes desafios que se colocam à frente. Então, espaços como este são necessários e estar com você, Franco, e com o Rodinei é um privilégio. Tá? Falando de um filme como Farpa é um privilégio. Então, só tenho a agradecer. Opa! Bom, eu que tenho que agradecer a vocês dois, né, ao Robinei, por essa parceria que a gente tem de muito tempo, né, muitos anos, que a gente trabalha juntos, e tá nesse trabalho aqui, e tá realizando esse trabalho de mostrar com o público o que foi feito durante esses anos, né, é maravilhoso, me sinto muito feliz, muito contente, e agradeço imensamente, Alice, é sempre um prazer te ouvir, tá, do fundo mesmo, né, do coração, né,
não esqueço de forma alguma a formação que eu tive, né? Espero que a gente continue ainda mais, tem outras oportunidades que eu continue a minha formação. E é sempre um prazer muito grande te ouvir, estar aqui. Muitíssimo obrigado por aceitar esse convite. Ele engrandece demais essa conversa. Essa foi uma das melhores lives que eu já fiz, sabe? Poxa, Vitor, alguma coisa, né, Robney? A gente já conversou outras vezes, mas essa foi deliciosa, né? Muito bom, né, Alice, pela tua presença, pela presença de todas as pessoas que aqui se encontram, né, ou que estiveram aqui. Nós não podemos responder todas as perguntas que nos chegaram, alguma que chegou, os comentários, não dava para responder todos os comentários. Mas fica assim, nós continuamos amanhã com mais uma exibição. Com o elenco, né? Só que amanhã a gente tem o elenco e a gente vai bater um papo, trazer algumas cenas que foram... trechinho, algumas cenas que não foram mostradas, né? E, enfim, vamos conversar sobre o processo, vamos ver o que o Sidão vai falar. Vamos falar do que estava fora do enquadramento e do que ficou fora da imagem, né? Vamos mostrar a cena da Lara chorando. Sim, nós vamos mostrar essa cena, sim. Nós vamos mostrar essas cenas todas. Algumas que nós fizemos também, que não vieram, mas, enfim, amanhã a gente vê isso, tá? Pelo menos um trechinho. Então, tá bom. Gente, tá bom. Muitíssimo obrigado, tá? Valeu demais. Alice, mais uma vez, muito obrigado, tá? Obrigado, um abraço. Tchau. Tchau, fiquem com Deus. Obrigada, Paula, pelo stage back. Obrigado. Paula. Obrigada, Paula, você que está aí na produção por trás aí. Obrigado. Obrigada.